vamos falar do Phelps. Surgiu o boato, a especulação, a discussão em torno do nome do Michael Phelps, afirmando ou especulando-se que ele estreia no Ironman no meio do ano que vem, num triatlon de distância Ironman. Aí as pessoas começam a especular sobre ser possível ou não ele dar um grande resultado de imediato no triatlon Ironman, vindo de tantas décadas, né? Competindo em alto nível na natação. É um tanto improvável qualquer tipo de prognóstico sobre o desempenho do Phelps. Improvável. Primeiro que não se sabe qual é a intenção dele em competir no Ironman. Se ele quer competir na elite, se ele quer competir na faixa etária, se ele quer competir para se divertir, se ele quer competir para superar mais um obstáculo na vida dele, ou se ele quer competir em alto nível. Não se sabe muito ainda sobre isso, precisa se esperar um pouco. Mas não são raros os casos de atletas da natação que migram para o triatlon. A maioria dos atletas migraram para as provas de distância olímpica, evidentemente, após o triatlon ter se desenvolvido um formato televisivo que facilitava a vida dos grandes nadadores, né? Eu ouvi uma vez o Oscar Galindes falando em 98, 99, numa prova no Rio de Janeiro, ele falou: o triatlon se tornou um esporte de nadadores que correm bem, com o uso do ciclismo com vácuo. Então, muitos atletas migraram para o triatlo. Ora, ninguém escolhe ser triatleta. Ah, eu vou ser triatleta. Todo mundo tem um esporte de origem. Ou a pessoa é corredora, ou a pessoa é ciclista, ou a pessoa é nadadora. Mas tem diversos casos de nadadores que se tornaram grandes triatletas. Francês Benjamin Sanson, o francês Olivier Massot, o inglês Simon Lessing, o alemão Ian Frodeno, que se tornou campeão olímpico e tricampeão do Ironman do Havaí. São vários os casos de nadadores que se tornaram grandes triatletas. Talvez o mais emblemático dele, que tenha tentado ali muitos anos e nunca conseguiu uma vitória no Ironman do Havaí, seja o ex-nadador olímpico Wolfgang Dietrich. Na década de 90 ele competiu muitas vezes no Havaí, chegou a fazer um segundo lugar, se eu não me engano, em 90 e... não lembro, 92, não lembro. Precisaria consultar aqui. Mas o Wolfgang disse, Mark Allen deu uma declaração de que Wolfgang era um dos atletas mais respeitados pela natação e pelo pedal forte que ele tinha, mas ele era um pangaré correndo. Ele era um pangaré, corria 3:02, 3:05, 3:08, 3 horas e 8 na maratona, mas era um pangaré perto de quem corria 2 horas e 45, 2 horas e 48. Mas o Wolfgang Dietrich foi um grande triatleta que se tornou nadador, que se tornou triatleta. Outro caso do russo Alek Rukozuev, também foi um grande nadador que se tornou um grande triatleta. Competiu Ironman, competiu no Brasil. Um outro caso de um nadador que se tornou triatleta, depois se tornou ciclista e voltou para o triatlon depois de ter sido banido no ciclismo, é o Lance Armstrong. Um outro caso de um grande nadador que se tornou ciclista. Agora, temos outros esportes de atletas que se tornaram, de ciclistas, se tornaram grandes triatletas, que não são tantos, mas a gente pode citar dois casos fantásticos de grandes ciclistas. Laurent Jalabert,
o francês Laurent Jalabert, que ficou conhecido por aquele grave acidente em Armentières no Tour de France de 94. O Laurent Jalabert, que inicialmente era um sprinter, e depois desse acidente de Armentières, onde ele arrebentou a cara toda, ficou muito tempo longe do ciclismo, ele se tornou um ciclista completo, escalador, só não sprintava mais. Laurent Jalabert já competiu em Nice, já ganhou várias provas de Ironman, todas na categoria de idade, todas na faixa etária. Largou na faixa etária, é um grande triatleta, um grande corredor, se defende na natação. Foi segundo no Ironman do Havaí já, se eu não me engano. E um que eu tenho certeza que já ganhou o Ironman do Havaí e se tornou um grande triatleta é o campeão da prova de estrada da Olimpíada de Londres em 2012, o russo, como é que é o nome dele? Alexander Vinokurov. Vinokurov ganhou as Olimpíadas em 2012 em Londres e em 2019 ele foi campeão do Ironman na categoria da faixa etária, 45, 49, se eu não me engano. E o segundo colocado nessa mesma faixa etária foi Oscar Galindes. Oscar Galindes. Quem acompanhou durante toda a prova, coisa que quem me conhece sabe que eu faço, todo Ironman do Havaí, eu sento na frente do meu computador e fico pesquisando as estatísticas, tá? Fico vendo. Foi uma prova espetacular, o Oscar Galindes indo buscar o Vinokurov na corrida, mas o Vinokurov correu muito bem e ganhou o Ironman do Havaí em 2019. E a gente tem vários casos, então a gente não pode brincar de deboche com o Michael Phelps, porque vai saber de que forma ele está se preparando para esse Ironman. Quem conhece a carreira do Michael Phelps, quem acompanhou a carreira do Michael Phelps, quem viu ele desistir da natação em 2016 e depois resolveu, em 2012, depois resolveu retornar para a Olimpíada do Brasil em 2016, sendo suspenso por uso de maconha, por uso de álcool no trânsito, retornou, classificou na Bacia das Almas, ainda ganhou um monte de medalha no Rio de Janeiro. Ninguém pode debochar da capacidade de performance do Michael Phelps. Não pode. Ah, só para terminar, um cara que não tinha nada a ver com esporte e dá pau em muito atleta, Alain Prost. Alain Prost é um dos caras que mais investiu no ciclismo durante treinamento na vida dele. Até hoje ele pedala. Tem uma prova na Europa chamada Le Tour, que eles juntam todas as pessoas para fazer uma etapa de montanha do Tour de France todos os anos. Prost chega entre os primeiros. Grande ciclista. Todos os pilotos das Fórmulas, Fórmula 1, aqui da Stock Car, a maioria deles são grandes ciclistas. Todos eles investem no treinamento de ciclismo para manter a sua forma física. Quer dizer, tu pode debochar dessa gente, não. Esses caras são imprevisíveis quando se fala de resultado e performance. Tá bom? Espero que vocês tenham curtido aí essas peculiaridades. Eu me inspirei em fazer esse vídeo motivado pelo nosso amigo de Santa Catarina lá. Grande abraço e até a próxima.